Ah lá, aqui ó, aqui ó, tá pra cá. Morre. Passar ali atrás. Morre. Aqui em cima do céu. O Ilavo sumiu. Ele não tá na velocidade também não, não pode. De boa, 2300. Ah, para. Parafuso. Nossa, filma aí, velho. Filma aí, velho. Não tem zoom. Ah, ele não vai passar aqui, gente. Você filmou a vez? Filmei. Já passou, ele já passou. Vai sair? Vê quanto é isso. Ó.